Rotina árdua, Bruno acorda todos os dias às 6 horas da manhã para preparar a alimentação que vai ingerir durante o dia. Às 7:30 já tem que estar no trabalho. E o tempo para os treinos ficam para o horário do almoço. Bruno Alex é um exemplo de força de vontade e amor ao esporte. Ele trabalha, treina e ainda tem que aliar tudo isso com uma dieta super restrita. Olha, tanta determinação assim, com certeza, não é para qualquer um. Não tem feriado, não tem dia de final de semana, não tem descanso, na verdade, para mim. Agora é almejar meio para treinar, chegar lá forte e trazer mais um título para Capão-Mapá. Bruno agora está focado no Campeonato Brasileiro de Fisiculturismo, que acontecerá no dia 2 de agosto. Pesando 82 quilos, ele se empenha para atingir o 65, que será o peso exigido para a categoria que irá participar. Estou focado mesmo, eu quero almejar o melhor não só para mim, mas como para as pessoas que estão perto de mim também, convivendo, que convivem comigo, sabe que não é fácil essa vida, é difícil estar em dieta. Agora eu tenho 3 meses de dieta pela frente, e aí vai ser, eu, com certeza, graças a Deus eu consegui chegar até 82 quilos, agora vamos cair para mim assim. A vida de Bruno é dedicada ao esporte. Na academia onde treina não tem nada de luxuoso. Os equipamentos são simples e existe pouco espaço. Mas para quem acha que isso é um obstáculo para o fisiculturista, está muito enganado. Até porque geralmente o obstáculo a gente tem na nossa vida, né? Mas tem que tentar passar por cima deles. E todo dia a gente tem uma fraqueza. Mas eu tento me esforçar cada dia mais, me empenhar cada dia mais nos meus treinos. E eu falo assim, eu vivo isso aqui hoje. Eu vivo da musculação, eu vivo do fisiculturismo em si, na verdade. Mas graças a Deus, Deus está me almejando com muitas coisas, muitas oportunidades já tive na minha vida. E essa é mais uma que eu estou almejando hoje em dia. Diante de tanta determinação, só nos resta apoiar e ficar na torcida. Vai com fé, Bruno. Start running.